Uma cerimônia de gala. Essa foi a comemoração da turma de 1969 dos cursos de Arquitetura, Engenharia Civil, Mecânica e Elétrica da Universidade Federal do Paraná, que receberam o Jubileu de Ouro por 50 anos de formação acadêmica. No meio século que separa a formatura da comemoração, muitas coisas se tornaram diferentes. Engenharia civil, engenharia mecânica, né, a engenharia elétrica e a arquitetura assistiam ao chamado ciclo básico, todas as mesmas matérias, nos dois primeiros anos. Nos outros dois segundos anos, eram específicos de cada categoria. E no último ano, ainda haviam as opções. Até mesmo os estudantes que na época vieram de outros estados para estudar no Paraná guardam na memória a hospitalidade do povo daqui. A hospitalidade paranaense, o carinho do povo de Curitiba, fez com que a gente se sentisse em casa e pudesse aí ter uma vida profissional invejável, posso assim dizer, porque quase todos foram bem-sucedidos, quase todos foram engenheiros assim, e nós não perdemos esse laços de amizade, nós não perdemos essa fraternidade que impera até hoje. As cerimônias de jubileu se tornaram rotina na UFPE. É um momento muito bonito para os ex-alunos da universidade se reunirem para celebrar um reencontro e reafirmar a valorização da universidade. Eu acho que em tempos que a universidade é tão questionada e é tão atacada, um momento como esse, de gerações septuagenárias estarem aqui, testemunhando o